pessoal, estou aqui para agradecer todas as orações, todas as mensagens positivas e dizer que foi um grande susto tudo que aconteceu. Meu muito obrigado pelas orações, pelas mensagens. Logo, logo estaremos juntos novamente. Estou aqui me recuperando e logo estamos juntos, tá? Deus abençoe a vocês e retribua em dobro, tá? Um grande abraço, fiquem todos com Deus.